Sobre la jubilación. C'est... Está presente, percepção. Deixa esse estado mental se implantar nesses tempos. Sua mente caminhar para esse período. Todo momento desta vida, uma sensação diferente começou a existir. Sensação esquisita, sensação nova, traga consciência,
esse lugar de borboleta, esse lugar de uma certa inquietação, um sentimento ainda pouco claro. Deixe que sua mente viaje para um lugar onde algum tipo de sentimento amoroso por alguma outra pessoa fora da sua família. De você ir para esse momento. Trazer presença para este momento. Se abrace sobre esse momento. Se esse sentimento ele foi de alguma forma correspondido, não correspondido, abrace toda essa transição. Ser se manifestando, uma nova etapa da vida, certo? Se aprofunde nesse sentimento. Se foi por mais de uma pessoa, também tudo bem. Contato com esse ainda infantil, imaturo, virgem sentimento de amor por outra pessoa. Um amor diferente do amor filial, do amor maternal, de irmandade, do amor de amizade. Um amor diferente. Profunde nessa nova dimensão da existência. Esperemos. Consciência e luz sobre esse momento da vida. Milhares de existências sendo trazidas para esse instante, a descoberta de um outro tipo de amor. Permita que algumas sensações, sentimentos, eventuais tristezas e alegrias brotem nesse instante da vida. De amor e doçura por tudo o que aconteceu
Esperemos. A luz divina banhando todo que ele pode ser pacificando, trazendo um profundo e inato sentimento de amor. Seja grato à pessoa que ajudou você a entrar em contato com esse sentimento. Pode ser que esse sentimento tenha sido externamente negado, desconsiderado, desprezado, ou reconhecido, acolhido, retribuído. Consciência da expressão externa desse sentimento no mundo de fora, retorne ao mundo de dentro. Se envolva, se abrigue, se resguarde na beleza desse sentimento. Esperemos. Mais e mais memórias desta, potencialmente de outras vidas, podem aflorar. Se aflorar, acolha, abrace. Traga para junto do seu peito. Seja grato por todas as pessoas, de todas as eras, de todas as vidas, que contribuíram para que você entrasse em contato com esse divino sentimento de amor. Deixe que esse amor, um tom meio arroseado, se espalhe por todas as memórias, cure todos os sentimentos de tristeza, de negação, frustração, vergonha. Chama rosa, espalhando amorosidade por todas as memórias. Inspiremos. Consciência sobre o seu sistema nesse momento. Algumas sensações de revolta, de insegurança, de questionamento. Podem ser que estejam por aí. Abrace-as. Traga elas para junto do seu peito. Permita que elas também façam parte de você. São apenas feridas. Precisam de amor.
Deixa a mão apanhar e curar todos esses buracos, todas essas fendas, todas essas feridas no nosso campo emocional. Ciência, o centro do tórax. Inspiremos. Pouco mais profundo. Memórias que possam estar fazendo sentido ou simplesmente sendo sem sentido, parecendo picotadas no plano da mente, ressurgindo na superfície da consciência, recebendo luz de nossos mentores e mestres, uma luz tendendo para o rosa, uma sagrada luz de amor. Esperando. Coração rosa banhando todas as memórias desse momento sensível, delicado, desabrochar do botão da rosa. Permita que esse sentimento de amor seja endereçado a todas as pessoas que foram instrumentos de uma consciência maior, para que esse sentimento pudesse ser facilitado dentro de nós. Foi a gratidão a essas pessoas. Todos os seus amorezinhos, amorezinhos da adolescência, nem por volta dos 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Esse amor ainda de botão. Começando a ter coragem para abrir. Mais uma vez, inspiremos. Consciência num coração rosa pulsando amor por todas as suas células. Fundos das suas células, desabrochar de gratidão. Bem suave, bem gentil. Deixe esse sentimento ir se espalhando por todos os relacionamentos amorosos que você vivenciou nessa vida. Tenha consciência de que em todos eles, esse mesmo sentimento esteve ali.
observe toda a delicadeza desse sentimento, toda a fragilidade desse sentimento. Inspiremos. Um pouquinho mais profundo. Um pouquinho mais profundo. Permita que esse sentimento de gratidão a todas as pessoas que facilitaram despertar desse sentimento amoroso na sua vida sejam abençoadas por uma gratidão profunda no seu ser. Tudo o que aconteceu até aqui foi o melhor possível para a sua vida. Entre em contato com esse lugar. Se aprofunde nesta fortaleza. Bênçãos sendo banhadas por todas as pessoas que passaram na sua vida, que despertaram esse sentimento. O importante é a consciência sobre o estado divino desse sentimento.
nível de consciência, retomar um estado mais macroscópico, mais mundano, mantendo os olhos fechados. Novamente, consciência sobre o corpo físico carnal. Aos poucos, a consciência novamente vai retomando uma organização mais macroscópica, mais material. Agradecendo a todos os mestres e mentores que se fizeram presente durante essa prática, fazendo luz divina. Nesse momento, respeitosamente, reverenciamos a esses mentores e agradecemos a todas as infinitas possibilidades e vivências que tivemos ao longo desta vida e de outras. Que esse nosso estado de presença, de clareza, de amor, possa se manter vivo em nossa consciência. Asato Masat Gamaya Tamaso Ma Jyotir Samasta Sukhino preferir seguir meditando um pouco, mantendo os olhos deitados, procure se deitar um pouco, ficar em postura recolhidinha, fetal, ou postura por uns 5, 10, 15 minutos. Deixe o seu sistema bastante acolhido e repousando. Após esse período, deixe seus olhos irem abrindo muito devagar, evitando as telas. A meditação será encerrada agora, dia 28 de janeiro, 6:30, 18:30, quinta-feira. Seguimos com a lua cheia, pura, irmão.
conversan ellos con ellos dos. ¿Cómo está?